veio. Mano, tem dois um muro. Pera aí. Tem um muro de lá em cima, do barril e do muro. Skipinho. Tô indo no muro. Pode ser granada no skipinho. Granada no skipinho, eu tô indo no muro. Tem um. Vai. Bora, bora, Alves. Tô meio do muro. Tá, eu tô cuidando do muro, rapaziada. Vai vocês dois aí. Tá de baixo de muro. Pode esquecer, tô feito, mas pode esquecer, rapaziada. Acabei muro. Outro muro. Peguei. Colei. Beleza. Hoje. Tá dentro. Boa. Mano, tem muito cara aqui, pera aí, tem três caras aqui. Como é que tem? Plantado. Ah, errei muita bala aqui do cara. Tracou comigo, quebrando ele. Ah, mas cara de fome comigo, viado. Foi uma de lança no meu corpo, não hilou. Foi uma de lança. Gelo frente, bicho. Olha, olha. Tá bem, mano. Tá passando no meu corpo, tô chato. Tomei o alvo. Dois caras com marcado. Tem dois squads se matando aqui, só vou na outra kill, já não é isso. Mas não pode não, viado. Ele tem outro squad comigo. Tem cara esquerda trocando. Caralho, tá tudo. Mas tirou dois aí se quiser meter o P. Dois. Eles estão correndo biblioteca, mas vai ruxar de novo, viado. Vai tá entrar nessa casa, viado. Entra nessa casa. Não dá. Abriu uma casa. Vai, fechei. Vem. Boa. Tô com alvo. Esqueça um aqui, o vídeo. Tá chegando, tô combinando. Tô salvando. Muito miado. Cala a boca, matei fora, tem fora, Breno. Tem dois aqui. Muito miado. Vem cá, Breno, por favor. Comigo, Guiná. Esse de branco dá um tiro. Tá ficando aqui. Esse aí, um. Lá, tá fora, Breno, já fora, Breno. Tem que parar. Fora. Vai amassamos. Escuta, gelo. O cara bebeu a teca, pô, volta, Breno. Isso. Atenção. Grana aí, Vina, pega tudo. Aqui,
agora da casa aí o drone. Pode ficar agora da casa. Beleza. Baixa a casa ele, já vai. Já vou fazer de direita aqui e meter bala quando for. Já foi. Comprei. Dois, sem kit, tá? Os caras vão descer, Brian. Marca o Brian. Tá feio, cara direito, tem cara aí, ó, dando bala em vocês. Vou quebrar só a gente, só vou quebrar a gente, porque a casa do gato tá dando pra nós. Só quebra a gente, casa do gato faz a ponta. Beleza. Já derrubou um casa do gato. Melhor kill, peguei. Quebra gelo. Vou deixar a casa do gato fazer a kill tudo pra nós, mano. O cara tá aqui pra nós, a gente só quebra a gente. Morreu tudo, Brian, ou não? Vira a casa do God, Brian. Acho que não, calma. Tá aqui, tá avançando, tá casa de madeira, eu acho, já, na minha esquerda. Casa do God, beleza. Vou pegar um kit aqui, Brian. O cara na esquerda, na pedra, mano. Tô saindo. Tô saindo, casa de madeira. Casa de madeira tá saindo. Derrubei um, marcado. Derrubei o outro, foi. Boa. De direita, pai. Ai, pegou no tubo. Direita. Bora. Esse cara lá de direita. Tão trocando, vai. Faz giro de esquerda. Cara esquerda, vem na cara esquerda, não tem na cu de cara. Um aberto, 105. Olha lá, Razar, direção de vocês aí. Volta, vem. Tem outro, tem Razar, gelo, quebra gelo. 34, quebrando. Pulou. Muito peito, Ned. Boa, tem um no muro muito merda. Tomei do outro, do NE. Beleza, passou. Ficha, agora você tem que mirar com o DC, mano. Sim, vou descer. Miro lá também, passou dois. Os caras Azar. Direita. Aí vai o outro, morto. Lá no marcado, lá do outro. Vem que eu derrubo agora. Agora. Nossa, Pina, porra. Valeu, Azar, sei lá. Já fui. Cara, tem muito cara no meio, Pinado. Vou ver se tem gelo aqui. Tem gelo. Tá, peguei gancho também. Falei de alto aqui. Cara direito, tem cara direito ainda. Bosta no meio, fecha no meio. Onde fica a máquina? Mira lá nele. Ele tá vindo, ele tá no muro. O que tem? Tá seca? Tem que derrubar alvo, mano. Cara, direita, fecha. Direita, entrada da árvore. Quero tirar também. Beleza, se ele der pixel, pega ele. Mais um, gelo azul. Tá caindo no chão, tá caindo. Deitei outro. Dois caiu. Granada, barra. Cuidado, tem baixo, esquerda. Tem cara de baixo esquerda. Roubei, direita, agora esquerda. É tudo esquerda, tá de baixo, tô ligado. Alvo, esquerda aqui, alvo, esquerda aqui. Vem esquerda, Brian. Mira, não. Comigo, mira, costa, mira.